O grupo de comediantes e atores haitianos Les Rescapés, ou Os Sobreviventes, em português, apresentou seu projeto de esquetes cômicas sobre a realidade do Haiti durante coletiva com a imprensa na sede da ONG Viva Rio. Especialmente par rapport ao Brasil, como dizia Giancarlo, Haiti e o Brasil são realmente duas nações frères. E focando especialmente o Brasil, porque como falou o Giancarlo, o Brasil e o Haiti são duas nações irmãs. Nós queremos profitar do impacto da Coupe do Mundo para refazer uma série de missões de divertimento e de sensibilização. E nós queríamos justamente aproveitar a oportunidade da Copa do Mundo para fazer uma outra série de programas de sensibilização e entretenimento. E nós queremos também mostrar os exemplos construtivos do Brasil para o Haiti. E queremos mostrar os exemplos construtivos do Brasil para o Haiti. Com o propósito de revelar o dia a dia do povo haitiano, suas relações com os brasileiros e os desafios dos imigrantes que tentam refazer a vida no Brasil, o projeto conta com o apoio da Viva Rio e da MINUSTA, Missão das Nações Unidas para a Estabilização do Haiti. A MINUSTA é uma das missões basicamente mais longevas das Nações Unidas, das missões de paz, e uma das 17 missões que é uma de capacete adulto, das missões de paz, que é uma da Confederação do Novo Mundo. E a missão que aqui no Brasil é mais conhecida, porque é uma missão onde o Brasil tem uma presença e atuação maior. Dessa primeira fase evoluiu o momento em que a missão da MINUSTA tem um caráter mais de contenção, de controle, digamos, macro, nos pequenos conflitos. É uma demonstração de que é possível entrar em situações de combate controlando e reduzindo bastante a letalidade, né? Pelo menos do lado das forças do Estado. As filmagens começam neste mês, e além do Haiti, o projeto será exibido também no Canadá e nos Estados Unidos. Ao final da coletiva, mencionou-se outra semelhança peculiar entre os dois povos: a consciência sobre as mazelas sociais e a disposição de se manifestar contra elas. A manifestação contra as mazelas sociais faz parte, eu vou usar falar isso na presença de vários haitianos, faz parte da cultura haitiana. O haitiano não se conforma, pode até parecer que se conforma. Mas não é à toa que o Haiti é o segundo país a se tornar independente das Américas e o primeiro a libertar seus escravos. Centro de Informação das Nações Unidas para o Brasil, UNIC Rio.